Caramba, mano, tá pegando fogo ali até agora. Falei, tá pegando fogo, mano. E aí, meus grandes amigos e amigas, Macho Classics na área, mais uma vez com vocês aí, na 37ª parte de Dragon Age Origins. Estamos fazendo detonado desse grande clássico de RPG ação aqui no canal. Espero que vocês estejam gostando. E se você está gostando, não esquece, nos ajuda aí a fortalecer o canal, deixa o seu like aí no vídeo. E também, mais importante, deixa o seu comentário. O que você está achando do jogo, da jogatina. Gente, eu estou aqui com o meu Mago Marshall, né? Estamos aí. Eu fiz na DLC Pico do Soldado, uma DLC que tem na versão Ultimate Edition, né? Você pode comprar ela separada se você comprasse o jogo mais simples, né? Mas a versão Ultimate já tem ela. Eu não tinha feito ela ainda, porque não tinha traduzido. A tradução é manual, você tem que pegar os arquivos, colocar tudo dentro das pastas para poder traduzir. Então eu tinha traduzido só o jogo padrão, por isso que eu não tinha feito ela. Depois então, agora eu traduzi, vou fazer ela, quer dizer, fiz ela, encerrei assim essa parte, e agora vou para Ostagar fazer a outra DLC, e depois ver mais alguma missão secundária lá na Floresta de Bressilha, matar uns bruxos que tem lá. E só depois que eu vou para os anões, tá? Então, outra coisa que eu fiz aqui foi fazer o que o Jânio também me deu a ideia, né? Me deu a dica, que era para tomar aquela poção que eu tinha achado aqui nesse castelo. Tava dizendo que era uma poção nociva, então eu falei assim, não vou tomar não. Eu não lembrava mais. Depois o Jânio falou assim, não, você toma porque você vai ganhar algumas habilidades relativas ao seu sangue de guardião, né? O seu sangue corrompido. E eu ganhei mesmo. São dois feitiços aqui, praticamente de sangue, então seria meio que proibido pela Chant lá, né? Mas no personagem ninguém enche o saco. Então eu tenho aqui o sustento sombrio que eu ganhei e o aperto sangrento. O sustento eu dou um ferimento em mim e eu recebo, recupero mana rápido, talvez seja útil. E aqui esse aperto que dá dano de espírito, sacrificando também um pouco do meu sangue, né? São coisas que eu tenho que tomar cuidado, porque se eu tiver com pouca magia e usar isso aí, eu acabo morrendo, né? Eu não sou muito chegado em magia de sangue, não. Mas, de qualquer forma, eu ganhei por tomar a poção. Então, tá aí, então, que venha a mais, não tem problema. Então, obrigado aí pelo Jânio, por essa dica aí. E vamos continuar, então. Agora eu vou em Ostagar e depois eu retorno pra aqui, vou pra Floresta de Bressilha, matar aqueles bruxos, ver outras missões e depois eu vou pros anões. Então, vamos lá? Vamos comigo, né? Se você quiser se tornar membro do canal, tem aí o botão Seja Membro. Você pode me ajudar aí, né? Porque, vou te falar, mano, principalmente o Dragon Age, cara, a edição desse jogo é muito difícil. O vídeo passado, eu já dei uma mancada lá, porque eu estou aumentando as legendas para deixar as legendas boas para você ler aí no celular. Coisa que se eu teria que aumentar, diminuir a textura do jogo, a resolução, então ele ficaria com uma imagem pior. Para você ler essas legendas aí, ele ficaria maior, mas aí ia ficar ruim, na qualidade ia perder. Então eu tô fazendo um processo de edição que aumenta. Só que aí, quando o vídeo estava todo pronto, eu fui fazer uma alteração na edição, que eu tinha esquecido de cortar algo lá. E aí, quando eu cortei, eu esqueci de atualizar a legenda. Então, a primeira conversa do vídeo anterior, ela tá fora de sincronia. Espero que isso não aconteça, né? A gente tem que ficar muito atento a isso, né? Mas é uma edição muito trabalhosa para fazer. Eu corto muita coisa, né? E o jogo ainda fica. E o vídeo ainda fica grande. Cortando fica grande. E às vezes eu tenho aí 2 horas de vídeo para trabalhar esses cortes aí, para deixar no máximo 1 hora. Então é muita coisa que tem que fazer, galera. Não é fácil, não, tá? Então, se você quiser me ajudar, seja membro aí e nos ajude. Você vai ganhar o seu nome impresso nos vídeos da semana e o distintivo. Mas como agradecimento aí, né? Vamos lá então pro mapa principal, vamos ver quem que vai aparecer pra encher o saco no meio do caminho aqui, né? Acho que não tem ninguém doente, deixa eu ver. Não há necessidade de eu passar no acampamento. Vamos lá, vamos. Ah não, eu vou ter que ir pro acampamento, porque eu acho que eu pego a missão. Não, não precisa não, é no mapa mesmo, vamos lá. Bom, aqui então eu tô aqui, né, no Pico do Soldado. Agora, eu acho que essa província de Ben Lorien aqui, ó,
Essas terras cobertas por árvores fornecem muita da madeira usada na região. E tem essa aqui também. Essa aqui eu ainda não... É Soldier's Pass. Essa aqui eu não traduzi ainda. Eu vou ver qual que ela é. Até pergunta aí o Jânio, qual que é essa missão aqui? Para eu poder traduzir, talvez fazer no próximo vídeo. Eu quero terminar essas missões aqui, DLC, secundária e tal, para depois eu ir lá para os anões. Tá? Falta traduzir essa aqui também, tá vendo? Então eu vou aqui na província que eu vou voltar ao Ostagar, aquela região lá que houve aquela primeira batalha. Vamos lá pegar essa missão, torcer para não aparecer mais capiroto aqui no caminho. Vamos lá. Caramba. Bicho nervoso. Ah, foi pro acampamento de qualquer jeito. Você está awake. Did you feel it too? It was like the archdemon saw us. Saw us. What does that mean? I think wait. Did you hear that? Nossa, cara, alguém atacou o acampamento aqui, mano. E agora eu tô sozinho. Guincho? Alfa, esse é o Alfa? Deve aparecer mais. Já vamos soltar a praga nele aqui. Olha lá, tá resistindo. O guincho alfa aqui, ó. Meter fogo nele. Estilhaçar. O que, que eu ganhei do código aqui? Isso é pra quebrar ela, né? Deve ser o... Eu soltei esse punho de pedra aqui. Acho que destruí ela. Frenesi. Guincho. Tá cheio desses guinchos aqui, mano. Os caras me atacando aqui. Pior que não dá nem pra usar a bola de fogo aqui. Morre, praga. Morreu. Até o Hans entrou na briga, cara. We can sense them, and they can sense us. We'd best be more careful from now on. This camp isn't safe any longer. Legal ver todo mundo brigando, né? Porque normalmente você briga só com os três, apesar que eu não controlava ninguém, né? Mas conseguimos vencer, né? É, interessante aqui essa parte. Deixa eu ir lá falar com o anãozinho lá. Cadê o anão? Ah, eles não estão aqui agora não, mano. Eles cascaram fora. Na hora da pancada, os caras entram na carroça e vazam, velho. Nossa, mano. Que isso. Todo mundo sumiu do acampamento, velho. Caramba. Vamos embora então, vamos continuar. Olhar o homem desarmado mais de perto. Dar uma olhada mais de perto nos guardas. Juntar-se à luta. Esperar os guardas irem embora. Olhar o homem desarmado mais de perto. Ou os guardas, deixa eu ver o que é esses guardas. Usa o uniforme de Ben Loring, um lorde menor conhecido e pouco amado pela fluidez de sua lealdade. O homem desarmado. A reconhecer o uniforme do guarda de honra do rei Kylan, uma lembrança vem à tua mente. Você lutou ao lado deste homem em Ostagar. Esses caras estão querendo pegar ele, mano. Eu vou juntar-se à luta. Ah, mas tinha que fazer isso, hein? Tá, vocês ficam quietos aí. E a primeira coisa que eles vão tomar é um ardido na cara.
Pronto. Agora você já pode. Seus porcos. Como é que vocês matam um cara indefeso ali? Sem arma, sem nada? Seus miseráveis. Aqui o cara vem de mim, mano. Deixa eu ver o que eu vou fazer com ele aqui. Ah, deixa eu experimentar isso aqui. Eu vou dar um dano de espírito nele, vamos ver. Experimentar essa magia, aperto sangrento. Eu dei já? Cara, que ele arrancou bastante, não sei. Não deu pra ver muito não, deixa eu curar. Você é um miserável, hein, mano. Eu tô com magia, tô com a pele de pedra aqui. Agora vem outro cara aqui, mano. Inha! Ver como é que tá minha energia aqui, não posso brincar, não. Inha! Zevran cortou a cabeça do cara fora, mano. Milícia particular. Ô, mano. Já era. Quer dizer, eu tenho que comprar, né? Porque eu não achei mais pó de lírio em lugar nenhum. Deixa eu conversar com o cara aqui. Elric. Olhando de perto, o rosto do homem é inconfundível. Você se lembra dele como Elric Maraigne, um membro da guarda de honra de Cairn Nostagar, um confidente íntimo do rei. Ah, o cara tá vivo ainda. Thank you. I didn't expect the band's men to notice my escape so quickly. I tried to hide here in the woods, but there wasn't time. And now I'm a dead man. Nossa, tá vivo ainda. Como assim, não havia tempo? Bem, você ainda não está morto, né? Peraí. É, agora eu sou um homem morto. Eu tentei me esconder aqui nas florestas. Mas não havia tempo. Como assim não havia tempo? You were there in Nostagar. You know how things went. For me it was either this or die in some darkspawn's belly or be hung as a deserter. Você desertou? I dare say most people think the same of you and me, if not worse. I fled the battlefield when Loghain betrayed us. I abandoned my men and they died. And Caelan with them. He was my king, my friend, maker. All that time in Ban Loren's prison. And I couldn't stop thinking about all they suffered that one dark night at Ostagar. Pelo menos eles não sofreram muito. Não posso esperar aqui o dia todo ouvindo suas reclamações. Nem sempre conseguimos escolher nossas mortes. Pelo menos não sofreu. Nem sempre conseguimos escolher nossas mortes. No, perhaps not. But I've been given the chance to set things right. If it's the lights of you who sees me to my final hour, perhaps things happen for a reason. The king entrusted me with the key to the royal arms chest. If anything were to happen to him, he said, it was vital I deliver it to the wardens. Por que ele não deu a chave a Duncan? Ah, deve ter, ter tempo, né? Você ainda tem essa chave? The Maker has a sense of humor, doesn't he? I suppose it's for the best, however. Had I kept it, it would be in Ban Loren's hands by now. Why am I not surprised? Is there someone else we should be bringing back from the brink of death instead? I was afraid. I thought I would lose it on the battlefield, so I stashed it in the camp. Please, it's probably still there. Onde? The key's behind a loose stone at the base of a statue. I'll draw a map for you, so you'll know where to search. You'll be taking me along, won't you? And Wynne as well, I suspect. Call me sentimental, but we left behind some darkspawn that really deserve a drubbing. It is vital that the king's documents do not fall into the wrong hands. As for Marek's sword, it is too powerful to be pawed at by those monsters. Same for the king's other arms and armor. And if you happen to find Caelan's body, see it off. He was our king.
He shouldn't be left to rot amidst the Darkspawn's filth. É sempre assim, né? O cara fala tudo que tinha que falar e depois morre. Missão atualizada. Retornar ao Stagar. Recuperar os documentos secretos do rei e recuperar os pertences do rei. Falando pra recuperar o corpo também, né, se não me engano. Ostagar aqui embaixo, olha. Bom, antes da gente ir lá então, eu vou dar uma chegada no acampamento. Eu vou ver um negócio de lírio, comprar umas poções de lírio. E também ver um negócio das runas que eu peguei. Dá uma geral, né? Vamos ver se os carinhas voltaram. Ah, agora vocês voltaram, né, suas cambadas. Na hora da briga vocês caem fora, né? Então é isso aí, meus amigos. Eu fiz algumas mudanças aqui, troquei algumas runas e algumas armas, principalmente porque a gente vai para o Stagar, então deve enfrentar mais prole das trevas. Dei umas alteradinhas, vendi algumas outras coisas. Nós vamos então para o Stagar aqui, ver o que vai dar. Vamos lá. Eu não vendi as minhas... tem duas armaduras boas lá que eu não vendi, por isso que eu gostaria de deixar elas lá no pico do soldado. Eu não sei se eu volto lá agora, porque eu não desci, né? Ah não, eu tô aqui agora. Acho que é melhor eu ir pra Ostagar. Não, eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar pro pico do soldado pra ver se dá pra me guardar agora as minhas coisas. E depois eu venho pra Ostagar aqui, tá? Porque talvez dê pra me guardar aquelas armaduras lá que eu quero guardar até o pessoal melhorar. Vamos lá, vamos pro pico do soldado. Bom, agora já deu, ó. Eu já voltei aqui antes de ir pra Ostagar, galera, porque aí já tem o baú pra me guardar minhas coisas. Ó, aqui, ó, o baú aqui, ó. Como eu tô aqui no penhasco, no pico do soldado ainda, galera, eu vou pegar o Sten, porque eu acho que eu vou poder colocar aquela armadura de fanático nele. Porque ele já tá... ele provavelmente tem nível para subir. E aí eu vou conseguir colocar a força nele necessária para ele usar a armadura. Bom, eu consegui colocar a armadura do fanático no Sten, mas ainda falta as botas e as luvas. Mas olha o troglodita que ele ficou. Não sei se ele vai ser muito bom. Talvez eu possa dar um experimento com ele em Ostagar agora e ver se ele vai ser bom ou não. Sobrinho Mikael Dryden, sobrinho de Levi. Deixa eu ver que é esse cara aqui. Once the Drydens were strong, we will be again one day. Então tá, seu ferreiro. You're the warden. My family owes you. Any weapons I make, I will sell you for a discount. Você é irmão de Levi, não guarda muita semelhança da família. Então você é um ferreiro. Encontrei este metal estranho numa cratera em minhas viagens. Ah, aqui com o mano. É a Kryptonita. Quem não viu o vídeo, é o vídeo que tá Dragon Age e uma homenagem ao Superman. Porque junto com esse metal estranho tinha uma criança. E aí você vai ver a homenagem que eles fizeram ao Superman no Dragon Age, cara. E esse metal estranho, o Johnny falou pra me levar pra esse cara aqui, ó. Agora que eu tô lembrando, foi ter só tão conversar com ele agora e vamos ver o que ele vai fazer aqui, ó. Encontrei esse metal estranho numa cratera em minhas viagens. Vamos lá. This is star metal. If you give this to me, I will craft for you a thing of legend. Uma espada longa de metal estelar? Isso parece perfeito. Eu gostaria de uma espada de duas mãos. Deixe-me pensar sobre isso. Quanto ela me custará? Nothing. My family owes you much. Muito bom. Uma espada longa de metal estelar ou uma espada de duas mãos? Para mim seria melhor, se eu usar além da tecedora de feitiço, seria uma longa de metal estelar, né? Porque aí pode ser que eu use. Se eu não usar, eu posso dar pro Alistair. Então eu vou querer criar uma metal estelar. And so it shall be. Já? Esse aqui ia demorar. It is done. I call this blade Starfang. May it serve you well. I must rest after my exertions. Warden. Bom, deixa eu ver aqui então, mano. Deixa eu ver essa espada aqui, velho.
Presa estelar, não posso usar. Precisa de 31 de força pra usar ela, mano. Mas olha pra você ver, ela tem 3 runas. Pode colocar nela. Cara, isso aqui vai ser uma arrebentada pro Alistair. Deixa eu... Cadê o Alistair? Ah, não, agora eu tô com o Stan. Vou ter que ir lá trocar ele aqui de novo. Vamos lá. Bom, é o seguinte, galera. Eu peguei essa espada e dei pro Alistair. Coloquei, tirei uma runa dele que ele tinha. Coloquei nela e uma outra runa que eu tinha. Tem mais um espaço. Só que eu não vou comprar as runas, porque se eu for comprar runa agora, eu quero runa boa. E as runas são dinheiro pra caramba. E eu quero juntar dinheiro, porque eu quero comprar alguma coisa pra mim também. Então eu não vou vender. Eu não vou comprar runa agora. Eu vou ver se eu acho runa por aí. Depois eu já vou acrescentando. Dei a espada estelar pra ele, tá? O olho de Tandera. O olho de Tandera eu passei pro Alistair. Vambora então, vou pra Ostagar, vou com o Alistair mesmo. E com o Zevran. Vamos ver o que, que vai dar agora. Deu não? Deu caminho livre, hein? Chegamos aqui e já estamos começando. Os caras já estão aqui, mano. Não deu nem tempo. Chegou, já começou o quebra-pau, mano. Vê se tem alfa aqui. Tem não. Então vamos fazer o seguinte. Bolinha de fogo no 6-2 aqui. Alistair, você vai pegar esse cara aqui. Liliane também vai pegar esse cara aqui. O Zevran vai pegar esse cara aqui. Toma. Pera aí, Zevran, dá um tempinho aí, cara. Senão você vai tomar fogo. Ainda pegou, mas tudo bem. Tirou quase não, tirou nada dele não. Esse cara aqui já morreu. Já caiu. Ó, oh, e espada estelar na mão do Alistair ali. Got to hand it to the Darkspawn. They sure know how to make a place feel desolate and foreboding. Bom, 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 bom. Deu nem um drop, né? Pra variar. Bom, já vou chegar metendo bola de fogo nesses caras. Já chegar quente na orelha desses. Vamos lá. Esse é o cabaço. Vamos lá, agora esse aqui. Esses caras estão vindo aqui. Deixa eu mandar um gelinho nele. Daqui a pouco bola de fogo. Ixi, mas tá dando uns pau doido aqui. Ô, mano, você tem certeza que você quer vir me pegar, mano? Cadê bola de fogo? Esses caras aqui. Como é que tá quem acertando aqui? Deu um pau aqui na textura, galera. Pau estranho aqui. Textura de fogo. Olha lá, ele tá dando umas texturas estranhas ali. Eu dou uma cura. Tem alguém aqui? Trazer fogo, amigo. Deixa eu ver aqui, peraí. O Zevran veio aqui neles. Zevran, volta pra cá, mano. Droga, hein? Já que agora todo mundo foi. Deixa eu ver se eu acerto aquele cara lá de longe. Já era, palhaço. Tem esse outro doido aqui. Vamos
É, parece que deu um probleminha aqui na questão dos gráficos. Aí eu mexi no detalhe gráfico, eu abaixei, depois voltei e parece que parou. Vamos ver se para, né? Continuando aí, então, vambora. Tem de bom aqui. Peguei esse cara aqui. Cataplasma de cura. Grievous de Kynan. Deve ser o par da armadura dele, hein? Requer 36 de força. I don't know whether to laugh or cry, but it's clearly Kaelin's. There can be no doubt. É, o Alistair falou aqui que essas botas realmente devem ser dele, do Kynan. Caramba, mano, não dá nem tempo. Não é possível, mano. Vocês vieram aqui me pegar. Tem algum alfa aqui? Esse cara tá querendo vir me pegar. Acertou o que aqui? Tiro desordenado. O que tá dando tiro aqui, mano? Tem algum arqueiro aqui que eu não tô vendo, pô? Tem um safado aqui atrás, olha. Droga. Pera aí, deixa eu pegar ele. Deixa eu recuperar aqui no... Ô, oh, meu filho, dá um sossego aí, cara. Ah, mas você... Ô, Zevran, você tinha que estar pisado em armadilha. Tem armadilha aqui, pô? Dá pra você atirar no cara ali, ó? Tem que dar feio, hein, cara? Vários brigando aqui, o coisa vai lá nele agora. Vou ter que dar uma cura aqui no Alistair aqui. Se ele morrer, ele voltar. O Zevran foi atrás do cara aqui. Vou pegar, deixa eu ver, esse Murdoch. Esse cara aqui tá... Não, esse tá... Esse cara aqui, vamos ver o que eu posso fazer nele aqui. Que eu tô sem mana aqui, pô. Morreu. Morreu ainda não? Oh, o Zebran caiu. Outro? Nossa, aqui. Hora de purificação. Uma bola de fogo nesses caras aqui. Ah, vou ter que beber um lírio aqui, pô. Que é isso? Aperto sangrento, alvo e ferido. Eu não usei aperto sangrento. Caramba, mano. O Zevran caiu, cara. Deixa eu ver se a Liliane tá com flash aqui. Seta de fogo, flecha de voo rápido. Ah, usa. Vou ter que beber um lírio aqui e ressuscitar o Zevran aqui. Olha, Star tá quase morto aqui.
um alfa que tá aqui, olha lá. Ele tá quase morrendo. Esse alfa é muito forte. Deixa ele voltar pra cá. Volta pra cá que eu vou te curar, mano. Curar ele aqui sozinho mais uma vez. Vamos todo mundo esse cara aqui. Morreu. Agora tem esse sem vergonha aqui desses caras aqui. Tô precisando usar cataplasma também, né, mano? Esse aí também pode usar um cataplasma. Zevran, deixa eu te curar, né? Ô Jane, depois você me dá uma dica aí. Pra que que serve esses Large Flowed Fire Crystal? Eu uso isso aqui em quê? É só pra me quebrar e ter essa resistência? Ou posso usar isso aqui em alguma arma lá? Equipar objetos, requer 20 de constituição. Um cristal. Eu tenho vários desses cristais. Eu preciso dar um jeito, né? Ó, Small Flowed Ice, Small Cleared Lightning. Ou seja, de gelo, de energia, de eletricidade. Eu preciso saber o que, que eu faço com esses cristais, cara. Se é só quebrar pra me ter esse... usar ele assim. Ou se eu tenho alguma coisa que eu junto pra fazer uma arma, alguma coisa assim. Você me dá essa dica aí. Que se for só ficar quebrando, eu já vou quebrando e usando isso também. Tô guardando alguns. Não sei o que, que eu faço com isso. Parece que é coisa da DLC, né? E isso... deve ter invisível aqui, quer ver? Olha lá, sabia. Miserável. Tem mais alguém aqui que apareceu? Dois. Tchau. Quando eles fazem esse barulho, você pode saber que é ladino deles. Mabari morto, pintura de guerra de corredor rápido. O que que apareceu? Olha lá que gracinha. Um lobo. Lobo de novo, galera. Vamos cozinhar o lobo. Pera aí. Dá um tempo aí. Isso. Vê se tem algum alfa aqui. Ai, que gracinha. Mas não vai estar... Rinha, tem um vanguarda aqui, sei lá o que, mano. Deixa eu tacar uma praga nele. Ele já ficou nervoso lá. Vamos curar? Agora eu tô sem arma. Esse lobo aqui tá enchendo o saco, hein? Deixa eu tentar usar esse trem aqui pra ver se vai ser. Eu vou olhar agora
bastante do termômetro da energia desse lobo pra ver se melhora, se essa é uma boa ou não. Muito pouco, cara. Muito pouco. Deixa eu fazer isso aqui pra recuperar energia. Agora é aqui, recuperou. Deixa eu curar aqui com uma... Anda aí, mano. Toma um negócio aí, pô. Agora, deixa eu ver o que eu tenho de bom aqui. Vou pegar esse cara aqui. Como é que vocês estão indo de energia, cambada? Vão curar? É, mano, acho que você vai pro saco agora. Agora é só esse lobo safado aqui. Muito bem, muito bem. O que, que é isso aqui? Tá vazio isso aqui? Bem, galera, uma coisa que eu não entendi aqui, eu não sei o que, que eu arrumei. Não sei, que eu perdi o meu negócio de guerreiro arcano. Eu sou um guerreiro arcano, porque se você olhar aqui na minha lista, se você olhar aqui na lista do meu personagem, olha aqui, ó. Eu sou um guerreiro arcano, só que Eu perdi essa magia. Eu tinha essa magia, tava até aqui, ó. Eu não sei o que aconteceu, se eu atrapalhei nos jogos salvos, que eu perdi. Eu perdi essa magia. Olha lá, tá apagada. Eu tinha comprado essa magia de combate. Só que eu não sei se eu voltei algum jogo salvo para fazer alguma outra coisa. E voltei num lugar onde que eu não adquiri ela. Eu tinha comprado ela, inclusive com o tomo, se não me engano. Não sei se foi com o tomo, não lembro. Mas é isso que eu não entendi até agora. Não consegui, não. Ela sumiu, eu não tenho ela. Bom, fazer o quê? Vambora. Tem inimigo aqui, ó. O que é isso aqui? Tenda do Rei Kalen, deve ter... Ah, aqui a tenda deve ter a chave, hein? Vamos ver aqui. Puxa, caramba, mano. Vocês dois aí, viu? Toma! Agora eu encasquetei com esse negócio do Guerreiro Arcano. Eu tinha quase certeza que eu tinha comprado. Ih, ó os ladinos. O que foi isso? Você caiu aí? Quem tá dando tiro? Ô louco, mano. Tem os caras dando tiro lá dos quintos. Olha lá. Tá dando tiro de daquelas... Opa. Vai lá então, minha filha. Ué, como é que... Como é que eu vou desarmar isso aqui? Não dá? Ué, precisa desarmar? Uai! Será que passar por cima aqui toma? Tem que passar por cima, mano. Não consigo desarmar aqui não, nem com a Leliana. Olha lá o safado aqui. Deixa eu ver aqui. Você vai tomar um...
na sua testa aí, mano. Dá pra você acertar o cara aqui, mano? Ou não? É difícil. Olha esse pau que dá, mano. Quem entrar aqui agora, toma. Olha lá que gracinha. Calma aí, mano. Não vai andando muito, não. Ó, o cara voltou, mano. Você quer pegar quem, velho? Já era. Beleza. Aí, ó. Runa especializada de prata. 6 de dano. Aí, ó, mais uma pra colocar na espada do Alistair. Falei que eu ia achar runa aqui. Bem melhor. Vamos pegar aqui então, vamos ver o que eu tenho de bom aqui agora. Agora dá mais um de sobrevivência, ó. Agora eu posso voltar lá na Bressilha e tentar fazer aquela missão daquela tipo rena que tem lá. Bom, finalmente, galera, eu aumentei de nível. E aí o que eu fiz? Eu aumentei os 3 pontos que eu tinha, eu joguei em magia para me pegar exatamente o inferno, que é essa nevada, essa é uma tempestade de fogo. E agora você vai ver o fogo comer mesmo. Então, eu peguei ela. Depois, na próxima vez que eu subir de nível, eu já nem aumento em magia. Aliás, que eu preciso aumentar para pegar aquela praga de morte. Então eu subo só 1 em magia e tal, porque eu queria aumentar um pouquinho a destreza e tal, porque era arcano, mas eu acabei pegando o inferno mesmo aqui. Chave enterrada. Ah, a chave enterrada não pegou, não? Tá aqui então. Não tem jeito de entrar ali, pô. Se for aqui. É. Eu nem sei se eu peguei a chave. Às vezes eu cliquei no negócio lá e nem vi pegando a chave, mano. Ah, não, acho que eu peguei não. Aqui, ó, o baú aqui, ó. Vai lá, mano. Não sei não. É Leliana. Perícia. Precisa de chave? Aqui eu pensei que a chave tava aqui. Ah, a chave tá enterrada lá, a chave do baú real. Peguei. Tô usando a chave, não é essa chave aqui não? Chave enterrada. Ah, tá. Essa aqui é a chave. Tem um baú de mago aqui, mas precisa de chave. Então é outra chave. Vai saber onde tá isso. Os magos estavam aqui, se não me engano. Isso aqui. Cálice da União. Nossa, isso aqui é o que nós bebemos. O sangue pra virar guardião cinzento? Nossa, tô mais perdido que segue tiroteio aqui, pô. É aqui que nós íamos, ó.
Aqui, ó. Tô aqui, a tenda. Onde era a tenda dele? Ah, aqui, ó. Tem um baú aqui, ó. É o baú do Kylan aqui, ó. Correspondência secreta. E a lâmina de Merrick. Espada longa mão principal, dano 980, chance de crítico 280, penetração 0%, 175, regeneração de vida em combate, fraquece pro das trevas próximas, 16 de dano de pro 2. Essa é boa, hein, cara. Pegar tudo. Judging by these documents, it's a pity we hadn't placed more trust in Orlais and less in the king's own father-in-law. That is a sexy sword and I must have it. Você quer ter? Deixa eu arrumar uma runa pra ela, eu te dou. Vambora. Bom, agora aqui então nós vamos pra esse lado aqui que tava falando. Vambora. Caramba. Sem vergonha, correu. Dois lados. Ah, já sei o que eu vou fazer, velho. Um inferninho pra vocês aí. Nossa, velho, caiu em cima de nós aqui. Deixa aí, eles são, tem boa proteção. Acho que ao invés de eu jogar no local, eu joguei em cima dos caras, mano. Aqui é uma bolinha de fogo, vocês esperam aí. Nossa, cara, mas como é que pegou? Não vai dar tempo de eu salvar o Alistair, não. Morreu. Ah, vamos lá, vamos ver se eu consigo aqui. Vou dar o reviver nele aqui, que eu dei uma mancada aqui. Pronto. Vamos curar todo mundo. Deixa eu jogar essa coisa aqui nele de novo. Caramba, mano, tá pegando fogo ali até agora. Ele tá pegando fogo, mano. Ô, você toma uma pinguinha aí, mano, pra você se curar, velho. Caramba, vocês estão no meio do fogo aí ainda. Sai dessa praga aí, ó. Caramba, vamos pegar esse cara aqui de fora. Toma aí a pinguinha, mano. Toma a pinguinha. Aí, agora vocês saem aí. Cadê? Tinha um cara aqui, olha lá. Pega esse cara aqui, ó. Ixi, cara, já deu do fora ali. Ai, mano. Deixa eu dar um maior aqui pra ele. Eu também tô quase morrendo. Essa magia é pior. Olha lá, o safado aqui. Olha, Liana. Minha filha, toma uma pinguinha aí. Vamos pegar aqui esse cara lá.
Vamos usar aqui um... Vamos ver ele. Ele tacou a bola de fogo nela. Vai morrer. Tem uma flecha melhor aí, né, minha filha? Seta, flecha de corrupção. Só eu não, mano. Não vai dar, não. Que droga, mano. Tem dois lá atrás, velho. Última que sobrou. Todos estão contando com você, Liliane. Tiro rápido já tá, né? Caiu. Só falta esse cara aqui agora. Liliane vai salvar a tropa aqui, hein, galera. Nossa, tem mais um aqui por trás, mano. Que sacana, mano. Toma mais uma pinguinha aí, minha filha. Morreu. Agora esse miserável aqui, ó. Sorte, mano. Que sorte, velho. Aura purificadora e todo mundo. Eu já ia quase desistir, cara. Carregar o jogo, mas... Não, vamos lutar até o fim. E a Liliana que salvou o finalzinho aí, cara. Agora purifica todo mundo. E eu tomo um estojinho aqui. Não, não. Pode ser isso de menor aqui. Nossa, mano. A mancada foi que eu fui jogar o inferno e eu queria jogar no lugar onde eles estavam. E eu joguei na pessoa. E a pessoa se aproximou, todo mundo tomou, mano. Todo mundo tomou. Vamos pegar aqui os espólios. E agora eu acho que tem que tirar o rei dali, né? Forgive us, my king. Once we flashed the darkspawn from their holes and bought ourselves some time. Ah, nós temos que limpar aqui primeiro. Mas que saco, hein, cara. Agora eu vou fazer o seguinte. Bola de fogo nesses caras aqui. Pronto, agora inferno ali, ó. Agora tomar cuidado, jogar no local, ó. Pronto. Agora fogo nele. Fogo nele. Não, não. Se vocês for pra ali. Não, vocês podem esperar.
Então vocês não vão, não. Deixa esses otários ir pra lá. Aqui, ó. Agora esses aqui vocês podem pegar, ó. Pega esse miserável aqui. Isso, agora pega esses outros aqui, ó. Pera aí, acho que eu tenho mais bola de fogo aqui. Vocês aguentam a ponta aí. Ah, mano. Ô, cambada, vocês não estão vendo eu. Volta aqui. Aí, ó. Agora pode pegar esse cara aqui. Vocês, vou te falar uma coisa, viu, mano? Que bicho chato, hein, mano? O miserável tacando tiro, não sei da onde ele... Ah, é lá, mano. Vocês vão lá pegar esses caras aqui. Você é uma gracinha, hein, mano. Oh, não vai... Olha lá, que gracinha dos caras, mano. Volta todo mundo, volta todo mundo. Ah, mas tinha que ter uma armadilha ali. Star tá quase morrendo. Uma pinguinha aí, mano. Ele tava dentro da prisão. Ele tava dentro de uma prisão, mano. Deixa eu ligar o meu escudo arcano aqui. Tem um mago aqui. Tem um safado de um mago aqui. Esse miserável aqui. Cadê você, mano? Desarma essas porcaria aí. Manoplas, peguei. Tem mais inimigo? A música não acabou, pô. Quem que tá? Ah, tem uma aqui, ó. Ah lá. E esse tá com... Ah, mas pera lá. Cadê? Nossa, cara, não tenho energia mágica ainda. Então vai bola de fogo mesmo. Acaba com a raça desse povo. Uxi. Tem uma parte aqui pra cima aqui. É essa aqui mesmo?
Não, não. É pra cá. Caramba, véi. Bom. Deixa eu dar uma bola de fogo nele para... Pronto, agora dá tempo de eu usar isso aqui, ó. Interrompida, mas que saco, mano. Pode vir. Se eu mandei você usar o negócio. Me atrapalhou a usar o inferno aqui, cara. Tentar usar de novo aqui. Ô, oh, mas que caramba, mano. Ô, oh, sai pra lá, ô oh, praga. Mas que droga, mano. Vamos ver se dá aqui. Esse Murloc emissário do cão aqui, ó. Era. Os caras me atrapalharam duas vezes a jogar o réu lá, mano. Não, deixa esse quieto aí. Agora eu vou mandar o inferno nesse. Agora vocês podem vir. Oh, tá todo mundo juntando em mim aqui, pô. Não, vou acabar morrendo aqui. Eu caí. Eu caí e esses miseráveis. E esse miserável me matou. Agora vocês vão ver a fúria da bola de fogo. Tem mais pro lado de cá. Não sei se eu tô com essa magia de pedra aqui. Bom, gente, vocês voltam pra cá. Isso, agora vamos atacar aqui, porque... Agora vem esses guinchos.
Agora começou. Ih, ela tem um cara aqui. O que, que é o negócio? Tem mais uma coisa com ele aqui. Peitoral de aço. Pronto. Depois eu tenho que ver. Ah lá, tem um negócio aqui, uma porta. Vamos ver o que é essa porta aqui. Ah, esse miserável aí que tá fugindo. Até quando esse miserável vai fugir? Vou tacar no chão aqui. Espera aí. Pega todo mundo, pega esse cara aqui agora. Ninguém vai lá. Eu vou tacar o inferno lá dentro. Aí, deixa eles vir. Pera aí, Ostai, acho que você tá tomando, mano. Volta pra trás aqui. Tem um miserável lá no fundo ainda, mano. Toma mais uma bola de fogo aí, mano. Bicho chato. Aí. Inferno, bola de fogo comigo e vai tomando fogo pra tudo quanto é lado, galera. Tem desse negócio não, mano. Será que sobrou alguma coisa aqui? Sobrou, já tem mais. Cadê? Ah lá, tem um miserável lá no fundo, olha lá. Vai mais uma na testa sua aí, mano. Nossa, tem muita aqui, velho. E tem bichão, velho. Peraí, vou tacar bola no bichão aqui. Vocês podem vir aqui, cambada. Deixa eu ver aqui. Não vai dar pra usar inferno aqui, não. Vai, vamos pegar esses caras aqui. Vamos atrasar ele, porque esses miseráveis não veio. Eu não sei se dá pra jogar o inferno ali agora. Vai, não foi mesmo. Ixi, vem um bicho aí. Nós vamos juntar todo mundo nele. Aí, agora. E ele veio em mim, mano. Já que você veio em mim. Como é que tá a energia dos caras? Tá bom, eu tô com... Ah! Morreu. Gente, vai lá. Vocês estão livres agora. Ah, mas você tá bonitinho demais, mano. Uma bola de fogo no meio da orelha dele. Agora sai catando os despojos aqui. Ué, eles vão dar a volta? Eles vão dar a volta. Então vamos fazer o seguinte. Cadê o inferno aqui? Você segura aí. Vão ter que abrir a porta e vão tomar uma bola de fogo ainda. Olha lá, chegando, olha lá. Isso, bolinha de fogo ainda, ó. Ih!
Ixi, mano, vamos tomando aí. Ela abriu a porta, puf, caiu pra trás. Aí vocês deram a volta ali, eu falei assim, só pode ser por ali, mano, não tem outro jeito. Vamos ver. Bom, gente, vocês podem liberar agora aqui, deve ter mais ali, né? Ah lá, tem um lá atrás, olha, ele que resolveu dar as caras não. Ah não, isso aqui é bicho, ué. Só você que ficou sem tomar, hein, mano. Mesmo assim é porque ele não viu. Inha, cara, mas tá cheio de... Olha aqui. Tá cheio de carinha ali, mano. Deixa eu só chegar ali e ver. Olha lá a turma que tá lá dentro. Eu vou tentar jogar o inferno lá de novo. E chamar eles. Jogar um pouquinho aqui mais aqui, ó. Aí eu entro ali e chamo eles. Aí, agora eu jogo uma bola de fogo pra atrasar. Jogar aqui, ó. Vocês ficam quietos aí. Pronto. Olha lá, tem um safado aqui, ó. Vamos lá, gente. Vocês podem vir aqui. Ô, oh, pra onde você vai, mano? Pode vir, gente. Larga de ser mano aí, mano, embora. Esse inferno, ele é muito bom pra esse tipo de estratégia, assim, ó. Os caras estão numa salinha, você taca lá, fecha a porta e deixa assar. Yes. Você joga um azeitinho depois e come. Caramba, esse aqui é de onde eles vieram. Porta obstruída? A porta está obstruída do outro lado. Você não tem que ver como passar. E aqui? Ah, aqui é de onde eles vieram. É, pelo jeito vai ter um túnel agora de Proles das Trevas. Então eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou parar por aqui. Eu pensei que daria para gravar o retorno do Ostagar num vídeo só. Mas eu não quero também fazer vídeos muito longos, porque demora para renderizar. O problema maior é esse, entendeu? Demora, dá trabalho para editar e demora para renderizar. Então, eu deixo essa parte aqui para encerrar no próximo vídeo. E de repente a gente vai resolver aquelas outras missões lá da Floresta de Bressilian. Tem o dragão lá também para nós destruir, a Morrigan. Vou fazer essas missões, tentar fazer essas missões primeiro para depois ir lá para os anões, né? Então agradeço você que ficou aí até agora. Valeu aí, né? Deu bastante trabalho essa missão, as mancadazinhas de sempre, mas é muito legal, cara. Dragon Age é muito bom de jogar, cara. Se você não teve oportunidade de jogar, joga. Pega um guerreiro ou um elfo, tem uma origem totalmente diferente do que já foi mostrado aqui no Detonado e joga lá, cara. Eu acho que você vai curtir pra caramba. Beleza? Então muito obrigado você que ficou até agora. Não esquece, deixa aquele like, comentário seu aí. O que você tá achando e tal. Muito obrigado a todos aí que tem comentado, né, os meus inscritos, membros. Se você quiser ser membro do canal e ajudar a gente aí, né, só clicar aí no botãozinho, você vai ganhar o distintivo e os nomes nos vídeos da semana. Beleza? Valeu, até a próxima.